Hoje eu vou mostrar como eu faço o suco do Gabriel para ele levar para a escola. Ele só leva suco natural hoje e eu vou mostrar para vocês o que vocês vão utilizar e como fazer esse suco e eles sempre levarem suco fresquinho para a escola. Cador, tá? Aqui, 6 morangos, que eu vou fazer suco de morango. E apenas 20 ml de água, muito pouquinho água, de 10 a 20 ml, tá? Coloco aqui junto e vou colocar para bater. E já vim mostrar para vocês. Fica o suco, tá? Pouquinho, porque eu não faço as forminhas, eu não coloco na forminha um monte, tá? Agora eu vou coar e colocar na forminha de gelo para gelar. Tá? Então, vem aqui, tá um pouquinho pra coar bem. Tá? Vamos esperar um pouquinho. Tá? Porque essas vão colocar pouca água, porque quando ele formar o gelinho, você vai colocar uns 4 gelinhos, né, dentro da garrafinha dele que ele leva para suco, e o restante com água. Então, se você colocar muita água, vai acabar ficando totalmente, vai ficar sem gosto, tá? Então, fica só pura água e não mais o gosto do suquinho de morango, tá? Coei e coloquei aqui na forminha, vai para gelar. Por que eu só fiz essa quantidade? Porque amanhã é sexta-feira e o Gabriel só vai levar amanhã o suco. E aí, na segunda-feira, eu vou fazer. Segunda-feira eu vou fazer novamente. E geralmente eu coloco agora metade, metade, por exemplo. Mas até aqui o suco de morango e daqui para cá um suco de melão ou manga, sabe? Para ele levar sucos variados, tá? Então é bem simples, mas o seu filho vai levar suco fresquinho para a escola, saudável, não demora nada para fazer. Agora vai apenas gelar e amanhã eu coloco no copinho dele os 3 gelinhos do suco, colocar um pouco de açúcar. Eu, o morango, como tava bem docinho, eu não coloquei açúcar e nem vou colocar, mas vocês podem colocar no preparo, quando estiver batendo no liquidificador, açúcar ou adoçante. Eu geralmente uso adoçante, tá? Mas aí fica a gosto de vocês. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem, se inscrevam no meu canal e até a próxima.